O que a tecnologia de vocês tem, diferente de tudo que lançaram até hoje? O princípio é o mesmo. A gente trabalha com hologramas que são baseados em reflexos. Tecnicamente, não é um holograma, né? Um holograma, até onde eu entendo, é a suspensão de uma imagem no ar onde você tem 360. Eu percebi que é um projetor aqui em cima, uma imagem, e aí você tem a ideia da suspensão da imagem se você está diante de um ângulo. O que tem de diferente de um projetor com uma brincadeira de espelhos?